食咧係懷住極沉痛嘅心情。喺呢一度咧係遺憾地要向大家咧係去即係個公佈，大家等咗兩日啦。今日咧終於爸爸咧係喺剛才嘅一點鐘喺香港嘅和醫院咧安詳離世，享年98歲。我當時當然係喺香港一路以嚟都係一個舉足輕重，亦都係德高望重，同埋係好愛惜香港人，亦都係傳承咗好重要嘅對我哋家庭嘅教育嚟講咧，係重要嘅一啲人生嘅教父。取之社會，用之社會，一路以嚟都係佢嘅重要嘅一啲原則。我哋將會亦都希望秉承。雖然我哋知道呢一日終於會來，但係亦都無減我哋今日難以言喻嘅悲傷。何博士，我爸爸係將會永遠係留喺我哋所有家人嘅心中，亦都係所有受惠於佢或者係得到佢鼓舞嘅人，我相信亦都會好贊同。希望亦都能夠繼續用我哋嘅自己嘅上進心去繼續去完成我爸爸一路以嚟係希望做到為集社會嘅一啲嘅責任。咁希望大家亦都尊重我哋家人，我哋希望咧會係大家已經有共識咁樣去集體共同咁樣去處理爸爸嘅。O chefe do Executivo destacou o valioso contributo de Stanley Ho para a prosperidade e estabilidade de Macau. Em comunicado, Hoi Ah Tseng salientou também a dedicação de Stanley Ho à causa social e à filantropia. O chefe do Executivo manifestou profundo pesar pelo falecimento do magnata do jogo. E connosco em estúdio temos Rui Cunha, secretário-geral da SJM, que conheceu Stanley Ho há cerca de 40 anos. Veio para Macau em 1981, precisamente para trabalhar como consultor jurídico da STDM. Boa noite, Dr. Rui Cunha. Muito obrigado por estar aqui no Telejornal connosco. Boa noite. Eu começava por primeiro falar um pouco dos negócios. Stanley Ho ganhou o monopólio do jogo nos anos 60. Podemos dizer que foi com ele que surgiu o jogo moderno em Macau? Sim, certamente. Quer dizer, foi uma fase diferente do que era anteriormente e que deu um grande impulso porque na visão que ele tinha sobre o jogo e os objetivos que tinha em vista, permitiram que além de simplesmente o jogo ser uma forma de entretenimento das pessoas, servisse também para o desenvolvimento da terra. E essa era uma preocupação e eu que o acompanhei em muitas das negociações e em muitas das iniciativas que ele teve, notava-se que a grande preocupação era também que todas as mudanças repercutissem a favor da população de Macau, para o progresso de Macau, para que houvesse oportunidade de Macau atingir uma plataforma mais saliente do que era até então. Uhum. E isso notou-se também ainda antes da transferência de soberania. Ele deixou uma marca em Macau muito além do jogo também. Muito além do jogo, e eu diria que ele é que é o responsável para que Macau tivesse a possibilidade de entrar para a fase que se seguiu com a liberalização do jogo. Sem aquilo que ele tinha feito antes, não creio que seria possível proceder a uma liberalização do jogo, porque ele cuidou sempre de querer dotar Macau daquelas bases necessárias e essenciais para que mais tarde houvesse uma maior abertura e a maior oportunidade de desenvolvimento da atividade, quer do jogo, quer da própria economia, que então já estava a sofrer os efeitos
com o desenvolvimento que a República Popular da China estava já em passos largos a atingir. A indústria que fazia parte de Macau acabou por se deslocar para outros locais. Macau não tinha outra indústria e ele viu, e com uma visão que hoje todos temos de reconhecer, foi uma visão excelente para Macau, o de ver Macau ao longe e pensar que se não lançasse as bases, não haveria oportunidade de dar o salto. De tornar também Macau um pouco mais competitivo. A competição foi algo que aconteceu depois, durante este percurso de Stanley Oh em Macau. A seguir à transferência houve então a liberalização do jogo. Recorda como é que Stanley Oh lidou com a concorrência? Lidou com a maior naturalidade. Lembro-me de, às vezes, ele ter referido em algumas reuniões que não havia qualquer problema que houvesse mais. Isso até agudizava um bocado mais a concorrência e a melhoria das próprias instalações, das próprias atividades desenvolvidas dentro da área de jogo. E nós vemos que logo a seguir ele não hesitou em lançar as bases de um dos monumentos que hoje é um ex-libris, que é o Grande Lisboa. Quer dizer, um edifício que, goste ou não se goste do seu estilo, é algo que marca Macau em qualquer parte do mundo, porque não há outra igual. E por isso, ele, vendo que a concorrência chegava, não se atrapalhou ainda de forma nenhuma, encarou tudo muito naturalmente e preparou-se para isso. Agora não é ainda a altura de falar no futuro, mas é a altura de relembrar o passado. É amigo de Stanley Oh há 40 anos. É um dia triste, é um dia triste, tenho de reconhecer, é um dia triste de consternação e de uma certa comoção. Quando se trabalha com alguém durante 29 anos seguidos, trabalhei com ele de perto, sempre que ele precisava, procurava-me, trocávamos impressões, naquilo que eu estava habilitado, procurava sugerir, mas ele encontrava sempre a melhor solução, muitas vezes até discordando daquilo que eu referia, mas encontrava a melhor solução, e nisso reconheço a grande capacidade que ele tinha e a maleabilidade de pensamento e a forma como encarava as coisas e encontrava soluções melhores. Como é que o relembra a nível pessoal? Uma pessoa afável. Podia parecer, e lembro-me de que muitas vezes as pessoas o consideravam muito distante, não o era, quando em particular era uma pessoa afável, bom conversador. Lembro-me de muitas vezes estar a conversar com algum jornalista que lhe pedia 15 minutos e os 15 minutos ficavam uma hora e meia, não por culpa do jornalista, mas porque ele gostava de conversar, de compartilhar até ideias, e nisso, essa empatia que ele criava, certamente teria contribuído muito para o sucesso que ele teve. Sucesso a nível pessoal, sucesso nos projetos em que se meteu, e que deixou marcas e que vai continuar certamente a deixar marcas para o futuro de Macau. Vai ser então relembrado. Muito obrigado por ter estado aqui connosco. Obrigado, sou eu, pela oportunidade que me dá de prestar homenagem a quem eu devo ter vindo a Macau e de poder ter servido. E foi no exemplo dele que eu procurei pautar também a minha vida e as minhas coisas. Muito obrigado por essa oportunidade. Obrigado a nós, mais uma razão para estar aqui. Muito obrigada. Para Jorge Neto Valente, Stanley Oh deixou um legado incomparável em Macau. Um amigo que eu estimava muito e que tinha, por quem tinha uma amizade que foi correspondida. O legado dele em Macau é muito grande e muito ambicioso, porque não há nenhum projeto, durante a vida dele, não há nenhum projeto grande em que ele não estivesse envolvido. É o Porto, é o aeroporto, é a Air Macau,
são os jet foils, são as dragagens. Tudo o que era grande é o projeto grande do primeiro plano urbanístico que houve em Macau, com caráter científico, com princípio, meio e fim, que foi o projeto do fecho da Baía da Praia Grande, em que o Dr. Stanley era uma pessoa que, naturalmente, prezava os seus interesses, mas prezava muito mais o ser útil aos outros, ser útil à sociedade, fazer as coisas avançar. Já Rocha Vieira, o último governador de Macau, lembra Stanley Oh como um homem consciente do que contribuiu para que a cidade seja o que é hoje. Diz também que o magnata nunca perdeu o respeito por Portugal, nem pelos portugueses. Dr. Stanley Oh foi uma personagem marcante na vida de Macau durante muitos anos. Era um homem inteligente, um homem que construiu a sua vida em torno da rapidez do raciocínio e do respeito das circunstâncias. Eu guardo uma relação e uma memória muito agradável ao Dr. Stanley Oh, porque era um homem interessante, com quem se jogava ténis e se discutiam assuntos importantes para o governo e para o Macau. Realçava um aspecto que me parece muito importante. O Dr. Stanley Oh sabia exatamente qual o papel que tinha na economia, a importância que tinha para Macau, mas sabia também qual o limite da sua atuação e no respeito pelas autoridades portuguesas. Isso fê-lo sempre. E isso eu guardo um testemunho muito bom disso, porque essa relação foi sempre muito correta e muito em prol dos interesses de Macau e da maneira de Macau poder ter uma transição que já ocorreu muito bem e que foi facilitada também pelo empenho e pelo envolvimento do Dr. Stanley Oh nos projetos que o governo de Macau realizava na transição e para o futuro do território. Por outro lado, outro aspecto que gostaria de destacar era a amizade de Portugal, que o Dr. Stanley Oh tinha por Portugal e por os portugueses. Isso manifestava-se na relação que tinha pessoal, manifestava-se também no seu empenho em que os negócios que tinha em Portugal corressem bem, tinha essa importância, mas fê-lo também com o sentido de participação e de envolvimento de uma forma, repito, correta, mas também muito amiga de Portugal e dos portugueses. Acho que Portugal guarda dele uma boa recordação, condecorou, acho que os portugueses de Macau também, enfim, e pessoalmente guardo uma memória do Dr. Stanley Oh, de um homem inteligente, um homem correto, e um homem com quem se podia ter uma relação muito franca e muito leal. O presidente da Fundação Oriente recorda que foi Stanley Oh o primeiro impulsionador da instituição. Recorda o amigo que fez em mais de 30 anos de relacionamento e o homem que sabia reconhecer o bem que fazia. Apesar de estar à espera do momento, perdeu um amigo. Tem que se falar do Stanley Oh como impulsionador da criação da Fundação Oriente, porque foi ele que deu o primeiro impulso à criação da FIO, e por outro lado também um amigo que eu tinha, que se tornou amigo ao longo do tempo e que de facto tínhamos uma relação pessoal próxima que eu nunca suspeitei que de uma ligação institucional depois viesse a criar-se um laço de amizade como aquele que foi criado entre mim e eu. Era uma pessoa que tinha um grande sentido de reconhecimento do bem que recebia. Porque, se é verdade que ele ganhou muito com Macau, ganhou mesmo grande parte da fortuna dele, foi através da concessão do jogo de Macau. Macau também devia muito, porque ele estava sempre pronto para ajudar em coisas que não tinham nada a ver com o jogo. Eu lembro-me que, quando eu estive no governo, algumas vezes lhe pedi para intervir em coisas para, de alguma maneira, resolver questões que o governo não podia resolver, e ele se prontificou imediatamente a fazê-lo.
tinha uma grande amizade por Portugal. Os investimentos que eu tinha em Portugal não eram propriamente muito significativos, com exceção da Alta de Lisboa e coisas assim, e do casino, ou dos casinos, mas em termos de negócio como tal, não era, era uma gota d'água naquilo que era o império de Roma. Tínhamos, portanto, uma relação muito solta e muito genuína e sempre com um enorme respeito um pelo outro, porque isso era possível com ele, e ele notou isso desde que eu fui para Macau, que havia aqui determinados limites que não eram ultrapassados, e vivemos muito bem todo o tempo, que já levou mais de 30 anos, que nos fomos conhecendo e demos sempre particularmente bem. E, portanto, hoje sinto um pesado, obviamente, já estar à espera deste desenlace, sinto uma profunda mágoa pelo desaparecimento dele. Stanley O é sinónimo de Macau e é assim que vai ser lembrado na história. É o que diz o jornalista João Guedes, que entrevistou várias vezes o magnata. Era o Mr. Macau, o rei dos casinos, o pai do jogo moderno na China. Os superlativos nunca faltaram quando se falava de Stanley O. Macau mudou de mãos, passou de Portugal para a China, mas nas últimas décadas nenhum outro nome foi mais sinónimo de Macau do que o de Stanley O. Não havia publicação nenhuma, televisão nenhuma, rádio nenhuma internacional que não viesse a Macau e não falasse com Stanley O. Stanley O era Macau e Macau era Stanley O. O Hotel Lisboa era a imagem de Macau, mais ainda naquela altura, era talvez mais, principalmente para revistas estrangeiras, aparecia mais o Casino de Lisboa, do Hotel Lisboa, do que, por exemplo, as ruínas de São Paulo. João Guedes é jornalista da TDM há quase 40 anos. É também um interessado e estudioso da história de Macau. Não tem dúvidas que Stanley O é uma figura absolutamente incontornável da história moderna da cidade. Nasceu em Hong Kong, é lá que está muita da família, mas a ligação a Macau é antiga. É sobrinho-neto de Robert Utung, descende de uma longa linha de empresários que fizeram a ponte entre o Oriente e o Ocidente. Além de homem de negócios, foi casado com uma mulher de uma proeminente família macaense e foi o homem de confiança de vários governadores portugueses. O jogo já existia em Macau, mas há sem dúvida um antes e um depois de Stanley O. Ele transforma o panorama do jogo de Macau completamente, portanto, abandona-se aqueles processos antigos do tempo do Futakian, Koaneng e outros monopolistas de jogo que vinham já do século XIX e, portanto, aparece a STDM como uma companhia moderna. E portanto, a partir daí, Stanley O reina sozinho. Stanley O acaba por ser muito mais que um magnata do jogo. É ele que o governo recorre para muitas obras de que a cidade precisava. João Guedes recorda o dia, nos anos 70, em que o navio petroleiro da Shell se recusou a abastecer a SEM. Havia uma dívida de 15 milhões para pagar. A SEM não tinha dinheiro para pagar. Telefona ao governador. O governador pergunta para as finanças quanto dinheiro é que havia. Não havia 15 milhões para pagar. E, portanto, Macau corria o risco de ficar sem luz a partir desse dia. Ora bom, o governador recorreu a Stanley O, que foi ao palácio, conversou com ele e naturalmente se dispôs a passar de imediato o cheque de 15 milhões de patacas. Ao longo dos anos foram várias as vezes em que João Guedes esteve com Stanley O, recorda um homem afável, sempre disposto a falar com os jornalistas. Era um homem que gostava de se exibir, enfim, ele era, o hobby dele eram as danças de salão, e de maneira que ele, enfim, aparecia à miúde nas grandes festas, principalmente em Hong Kong, mas aqui por vezes também, e
maneira que exibir os seus dotes de dançarino profissional. E gostava também de falar. Ele era um homem que nunca se negava perante os jornalistas a falar sobre, fosse o que fosse, não é? Mesmo assuntos delicados, aparentemente delicados, e ele dava a sua opinião. Perhaps from Europe, so they want to be very lenient and very kind to the people. But unfortunately, in Asia, I think capital punishment works better. Com o fim do monopólio do jogo, Stanley Oh deixa de ser o grande magnata, mas não perde o lugar na história. Uma figura completamente incontornável dos últimos quase 100 anos, de maneira que desde os anos 60 do século passado que Stanley Oh marcou definitivamente a cidade. Ele é o homem da grande transição. Daqui por 100 anos não se falará, por exemplo, de Futakian, que foi o antecessor, ou não se falará de Kooning, ou não se falará de muitos outros de que já não se fala, mas com certeza que se falará de Stanley. E vamos agora em direto até um dos casinos do centro da cidade, que são explorados pela Sociedade de Jogos de Macau. É lá que está o jornalista João Francisco Pinto. Boa noite, João. A Sociedade de Jogos de Macau está já a assinalar a morte do seu fundador. Estamos, boa noite, estamos aqui precisamente na Praça Ferreira do Amaral, à frente daquela que é a primeira propriedade emblemática de Stanley Oh em Macau, o Hotel Lisboa, que hoje tem as luzes completamente apagadas e também a bandeira a meia haste, a bandeira da Sociedade de Jogos de Macau, empresa que detém a concessão de jogo que é explorada aqui no Casino Lisboa. O mesmo se passa em todas as propriedades do universo de Stanley Oh aqui em Macau, todas elas com a luz apagada e a bandeira a meia haste. Esta foi a forma escolhida pelas empresas do universo de Stanley Oh então para assinalar a morte do seu fundador. Há pouco, um comunicado dos quadros das várias empresas de Stanley Oh realçava o patriotismo de Stanley Oh e o seu espírito revolucionário. Um espírito revolucionário que mudou a imagem da indústria do jogo em Macau e que mudou também aquilo que é hoje a realidade do turismo e a afirmação de Macau no setor do jogo a nível internacional. Proponho agora ficarmos a conhecer melhor Stanley Oh num perfil da autoria da jornalista Joana Freitas. Esta foi a última vez que Stanley Oh foi visto em público em Macau. O ano era 2009, o evento, a primeira tomada de posse de Shui Sai-on como chefe do executivo do território. Depois deste dia, Stanley Oh é visto ocasionalmente em fotografias, ao lado dos filhos, em vídeos gravados pela família. Mas mesmo sem imagens, a memória de Stanley Oh, o magnata do jogo, é a memória de um homem que fez de Macau a sua casa. Foi para cá que veio com 20 anos. Nascido em novembro de 1921 em Hong Kong, Stanley Oh fugia da invasão japonesa no território vizinho. Muitas são as lendas em torno do homem, uma das conhecidas, a história de que chegou ao território apenas com 10 dólares de Hong Kong no bolso. Facto ou mito, a verdade é que em 1962 cria um dos maiores marcos de Macau, a Sociedade de Turismo e Diversões. Passa a ter o monopólio da indústria do jogo, que mantém até 2001. Em Macau, em 1941, Stanley Oh casa com Clementina Leitão. A mulher, membro de uma das famílias macaenses mais influentes do território, é vista como uma das razões para que os negócios corram de vento em popa. A juntar à dedicação a Macau, Stanley Oh mantém uma presença vincada na sociedade do território. Tanto que, na década de 90, era muitas vezes apelidado de verdadeiro rei de Macau. Para muitos, tinha mesmo mais poder concreto do que o governador, dada a influência que tinha na economia do território. Manteve sempre boas relações com os governadores e com todos os políticos portugueses e chineses. Os negócios vão-se alargando a quase todas as atividades de Macau: hotéis, restaurantes, transportes marítimos e aéreos.
Stanley O entra no setor imobiliário e na eletricidade. É ele quem traz as corridas de cavalos e galgos para o território. Foi um dos acionistas da TDM, onde ainda ocupou até 2011 o cargo de presidente do Conselho de Administração. Era, até hoje e desde 2013, presidente honorário da mesa da Assembleia Geral. À parte do setor privado, esteve ligado a vários departamentos governamentais, integrou a Comissão da Redação da Lei Básica, a Conferência Consultiva Política do Povo Chinês. Para a Forbes, era o homem mais rico de Macau, um dos mais ricos da Ásia, com investimentos que chegam a Portugal e até a Pyongyang, onde abriu um casino. Para Macau, foi o merecedor em 2008 da mais alta condecoração do governo, a medalha do Grande Lótus. É neste ano que inaugura oficialmente o Grande Lisboa. Meses antes da abertura oficial deste empreendimento, ainda em 2007, é inaugurado o casino, símbolo da segunda vinda do magnata do jogo. Depois de ter perdido o monopólio com a transferência, Stanley O passa a ter concorrência internacional. Em julho de 2009, Stanley O tem um acidente em casa que o leva a ser hospitalizado para uma operação ao cérebro. Mas nem isso o impede então de regressar ao território, não só para a tomada de posse de Shui Sai-on, como também para celebrar o décimo aniversário da transferência de soberania. Uma celebração que merece um aviso amigo do presidente, Hu Jintao. Uma aparição rara entre meses de confinamento no hospital e no sanatório de Hong Kong, o início do afastamento de Stanley O dos negócios. Nos anos seguintes reaparece em gravações onde, como sempre, ditava o que seria de esperar de cada signo do zodíaco nas celebrações do Ano Novo Chinês da SJM. Fraqueza ser tigre entre cordeiros. My personal experience. Never, never fight a government official. Tigre não mata tigre. Aqui reaparece o lado cómico do magnata do jogo, que dizem não se ter perdido até quase ao fim. Stanley O, que sempre disse nunca ter arrependimentos, parece ter vivido sempre à sua maneira. Stanley O, quatro mulheres, 17 filhos, o magnata do jogo, o galã dos anos 60, o homem que levava a vida em passos de dança. Morreu hoje na cidade onde nasceu, há 98 anos. Truly, this has been an incredible journey, one which in many respects has only just begun. Tal como tínhamos referido, então todas as propriedades do universo de Stanley O estão hoje às escuras, sem a habitual iluminação. O mesmo acontece, por exemplo, na Torre de Macau, que é visível aqui a partir da Praça Ferreira do Amaral. No ecrã gigante do Hotel Grande Lisboa, uma mensagem simples, in loving memory of our founder, Dr. Stanley O, uma mensagem de luto pelo desaparecimento aos 98 anos do fundador primeiro da STDM e depois da Sociedade de Jogos de Macau. Em 2011, a jornalista Ana Isabel Dias produziu um documentário sobre a vida e obra de Stanley O. Um documentário que retratou os principais momentos da vida do fundador da STDM. Olha, o rei do jogo, tio Stanley, ou senhor Macau. Many body in Macau then say Stanley Ho tries to be a magician. Don't believe him. He will never fulfill any of his promises. I love challenges. Esta é a imagem de Macau mais projetada no mundo. A cidade que mundialmente mais fatura com o jogo. Em pouco menos de 30 km quadrados, cabem mais de 30 casinos. Neste cenário, há um ator de peso.
Stanley Ho Hong Son. Que 1964 deve considerar-se como o ano cimeiro na prosperidade económica desta província nos últimos tempos. At that time, with Hong Kong prospering, Macau dying, I can't believe that. So I had this idea that if I could bring Macau nearer to Hong Kong with the provision of faster... You know, I don't think Macau would be here right now, like this today. O investidor, o empresário, o capitalista que investe num território tira resultados, mas reinveste novamente no território. Na prática, mostrava ou provava que ele era um homem interessado no desenvolvimento e não interessado apenas no seu desenvolvimento. A ligação com a STDM era fulcral para que houvesse maior desenvolvimento e melhor aproveitamento daquilo que Macau podia dar. Chamam-lhe o rei do jogo, tio Stanley, o senhor Macau, mas gosta de ser tratado por Dr. O. No território, viu a oportunidade de voar alto, prometeu a lua e mudou a face de Macau. I virtually promised the moon that I have indeed fulfilled all my promises. Penso que sonho così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Foi um grande voo para Stanley O. Na manga, trazia promessas que despertavam uma cidade adormecida. We offer a very attractive tender. So attractive that it's very difficult to decline. I virtually promised the moon. Many body in Macau then say Sandy Ho tries to be a magician. Don't believe him. He will never fulfill any of his promises. But I'm glad to tell you that I have indeed fulfilled all my promises. To their surprise. I promise a new harbor. I promise a new harbor in the outer harbor. I promise to clear all the squatters in the outer harbor and build a new town. You see all that now. Século XX, início da década de 60. O mundo corria rápido, mas o pequeno território seguia a um ritmo desajustado dos tempos. A economia assentava em indústrias tradicionais pouco rentáveis. Panchões, pivetes e fósforos. A indústria têxtil dava os primeiros passos. Dominava a pesca. Juncos e sampanas formavam um imenso bairro flutuante no porto interior. As ligações ao exterior eram escassas e Hong Kong ficava a mais de 4 horas. O jogo sempre fez parte da vida de Macau, mas só na segunda metade do século XIX foi legalizado. Desde 1937, estava nas mãos da companhia Tai Heng, liderada por Fu Takian e Ko Hon Eng. Mas, da exploração do jogo, a economia de Macau pouco usufruía. Em 1961, o governador Jaime Silvério Marques decidiu transformar o território em zona permanente de jogo. O objetivo era criar novas bases económicas. Aproveitou o fim da licença de concessão à Tai Heng e lançou um concurso público. Um lance de sorte para Stanley O. A 19 de dezembro do mesmo ano é publicada a adjudicação da concessão. Stanley O sai vencedor. I love challenges. At that time, with Hong Kong prospering, Macau dying, I can't believe that. So I had this idea that if I could bring Macau nearer to Hong Kong with the provision of faster speedboats and better hotel facilities,
there's no reason why Macau also cannot prosper. I succeeded. 1962 marca uma nova era. O contrato é assinado em Lisboa. A 30 de março, no Ministério do Ultramar, Stanley O tem em mãos o documento que abre portas ao futuro. Como estabelecido, é criada uma sociedade anónima de responsabilidade limitada. Capital social mínimo exigido, 3 milhões de patacas. Junta-se a três empresários residentes de Hong Kong. Ip On, natural de Macau, nacionalidade portuguesa, e um grande especialista de jogo com investimentos em Las Vegas. Teddy Ip, seu cunhado, nascido em Sumatra, de nacionalidade holandesa e apaixonado por corridas de automóveis. Henry Fok, o grande milionário chinês de Hong Kong. Nasce a Sociedade de Turismo e Diversões de Macau. No edifício da piscina municipal são instaladas provisoriamente as primeiras mesas de jogo. No mesmo local surge pouco depois o Casino Hotel Estoril, o primeiro da nova sociedade. 2 anos após a concessão do exclusivo de jogo à STDM, o governador Lopes dos Santos sublinha a diferença já visível na cidade. Que 1964 deve considerar-se como o ano cimeiro na prosperidade económica desta província nos últimos tempos. Os transportes com Hong Kong melhoraram extraordinariamente. 7 hidrofoils em serviço que fazem o percurso em pouco mais de uma hora. O número de hotéis, pousadas e vilas aumentou em mais de 500 quartos o número de alojamentos disponíveis. O turismo viu assim aumentadas as suas infraestruturas fundamentais. Macau tinha ficado mais perto do mundo. Os turistas chegavam em maior número, muitos do Japão. A evolução verificada leva à alteração do contrato de jogo. Os 10 anos de exclusividade acordados inicialmente passam para 25. O exclusivo da exploração do jogo exigia vários compromissos da sociedade de Stanley O. Para além das ligações marítimas, ligações aéreas entre Macau e Hong Kong através de helicóptero, dragagens permanentes para manter navegáveis os canais do Porto Interior e o Porto Exterior, urbanização e saneamento da zona de aterros do Porto Exterior, utilização em Macau da totalidade dos lucros líquidos anuais, 10% para obras de assistência social, o restante em investimentos de ordem económica, industrial ou comercial. Contrapartidas cumpridas ao longo do monopólio. O contrato de jogo tem uma influência decisiva nas receitas do território. O orçamento comanda muito a vida e aquilo que o governo de Macau podia fazer na distribuição desse rendimento. É verdade que o governo de Macau dependia muito da STDM, dos barcos, das dragagens, todas as atividades. O poder económico da STDM era enorme, enorme, sobretudo quando era um único operador em campo. Os investimentos da STDM ganhavam forma. Os anos 60 passavam em Macau com a habitual tranquilidade, até dezembro de 1966. A influência do comunismo e da revolução cultural na China sentia-se há algum tempo. No dia 3 de dezembro, Macau é abalada por acontecimentos violentos que ficam conhecidos como 123. A autoridade portuguesa é posta em causa e registam-se confrontos. Era governador Nobre de Carvalho. Por momentos, Stanley O viu mal parado o negócio do jogo. We had difficult time. I had even to suspend the casino for several weeks. It was in such a mess. We lost every single tourist. Ultrapassada a situação, retoma o negócio. Em construção estava uma das grandes promessas, um complexo hoteleiro de luxo com proporções nunca vistas em Macau. 600 quartos, restaurantes, lojas e um casino. Em 1970, é inaugurado o Casino Hotel Lisboa, um grande marco na história da STDM. Em forma de gaiola chinesa, torna-se um dos símbolos de Macau, talvez o mais usado depois das ruínas de São Paulo. Na cidade que foi a grande aposta, funcionam em pleno o Casino Flutuante Macau Palace, o Hotel Estoril, o Hotel Sintra, o Hotel Lisboa e os hidroplanadores nas ligações diárias com Hong Kong. Stanley O foi vendo o império crescer a partir da casa que mandou construir junto ao Palácio de Santa Sancha, a residência oficial dos governadores de Macau.
Of course, Peña Church was always there. It was always there. But of course, you know, Gran, Lisboa, Wynn, they just didn't exist at that point. So all you see is the sea. It was a very beautiful sight many, many years ago. And when I was a little girl, we used to go down to the governor's house, and we used to play in his garden once in a while too. So it was home here. I have seen many good governors. I have served 12, 13 perhaps. Nobel Cavallo, Lopez de Santos, especially Silvario Marquez, many, many, many good ones. And Rosa Vera must be one of the good ones. Eu conheci o Dr. Stanley Oh em 1973. Quando fui aqui colocado em Macau como chefe de Estado-Maior do Comando Territorial Independente de Macau. Eu estava na parte militar, o Dr. Stanley Oh era o administrador executivo da poderosa SDDM e conheci-o em circunstâncias que não tinham a ver com o trabalho. Eu gostava muito de jogar ténis no ténis civil, que é uma instituição em Macau. Ele também lá ia muitas vezes. O Dr. Stanley Oh sempre fez questão, acho eu mesmo, no passado, de receber em Hong Kong os novos governadores de Macau e vir com eles até Macau, em termos formais, aproveitando a estadia, a travessia de uma hora, para começar a trocar impressões sobre aquilo que eventualmente ele pensava, sobre aquilo que eram os seus investimentos, ou ele pensava sobre aquilo que era o futuro de Macau. Portanto, eu dizia, a sério, eu só conheci o Dr. Stanley Oh quando cheguei a Hong Kong, a caminho de Macau. Antes mesmo de ser governador, porque depois do 25 de Abril, eu fui enviado ao Oriente, a Macau e a Timor, em finais de maio, com outro oficial, para explicar o que é que estava a passar e para ter recolha de informações sobre o que acontecia nos territórios. E conheci logo aqui, nessa altura, o Dr. Stanley Oh, e depois fui nomeado governador, uns meses mais tarde, e trabalhei muito com ele. Stanley Oh trabalhou e manteve boas relações com os vários governadores, mas nem todos ficaram na lista dos favoritos. Houve momentos muito difíceis. Devo ter sido governador com relações mais difíceis com a SDDM. O contrato de jogo previa revisões periódicas. A primeira grande revisão apanha Stanley Oh de surpresa. Há uma revisão que é importantíssima, que é do governador Garcia Leandro e que aproveitou a onda do 25 de Abril e veio para Macau seguir ao 25 de Abril e trazia uma aura de que, pelo menos, assustava um bocado, não sabia o que é que ele iria fazer. E ele teve o cuidado de espalhar os rumores de que o contrato de jogo tinha de ser revisto e melhorado para Macau e que, se não fosse assim, como estava na moda das as nacionalizações, ele até era capaz de nacionalizar o jogo. Eu penso, ele nunca terá dito isto assim, mas alguém por ele espalhou isto e o que é facto é que causou moça no Stanley Oh, que apanhou um susto. Eu tive a oportunidade, de acordo com o estatuto, com o acordo, o contrato do jogo que existia na altura, de fazer uma revisão do jogo que começou em novembro de 75. Aquilo era um acordo de 25 anos com revisões de 5 a 5 anos. E essa revisão, em relação ao que vinha do anterior, que a empresa pagava, a meu ver, pouco. Tinha uma outra componente grande, que era os investimentos, e tinha trabalhos em espécie que são sempre difíceis de verificar e de controlar, e eu fiz uma proposta de uma alteração monumental em termos de pagamentos ao Estado. Pagamentos que passaram de 9 milhões para 120 milhões de patacas. Stanley Oh não queria acreditar. Perguntou se não nos tínhamos enganado num zero. Que eu acho muito engraçado. Pela primeira vez desde que tinha ganho o monopólio, a STDM estava de relações cortadas com o governo e quebra a tradição da abertura simbólica do jogo, habitual no Ano Novo Chinês.
No ano novo lunar, no ano novo chinês de 1976, não houve festa, não houve abertura. Porque a empresa estava tão zangada comigo, que eu tratava mal e que eu era explorável e criou um ambiente da comunicação social também. De tal modo que a própria igreja daqui, através do João Luclerim, também disse que parecia impossível que o governo andasse a pedir tanto dinheiro à STDM. Essa revisão é que permitiu que as finanças de Macau passassem a ter um desafogo, porque até essa altura tudo era controlado de Lisboa, do Terreiro do Paço e não só, era do Ministério do Ultramar. O dinheiro vinha por uma coisa chamada o Plano de Fomento, chegava tarde, más horas, era pouco. Isto é assim, entre entidades que têm obrigações negociais. As negociações podem ser muito duras. A partir do momento que as questões se estabilizam e chegam a uma conclusão, ao acordo, tudo bem. Até porque o Dr. Stanley é uma pessoa extremamente simpática, extremamente educada. Depois da tempestade, veio o entendimento. Afinal, o domínio da STDM também dependia do governo. Com os olhos postos no negócio, Stanley Ho mantém uma postura diplomática. Em 1982, com o governador Almeida e Costa, há novas alterações ao contrato de concessão. É introduzida uma cláusula que estabelece um imposto especial sobre as receitas brutas do jogo e fixada uma taxa anual de 26%. Nos momentos seguintes, Macau vive episódios políticos de alguma intensidade. Divergências entre o governador e o líder da comunidade macaense, Carlos Assunção, presidente da Assembleia Legislativa, levam à dissolução do órgão legislativo. O mal-estar instala-se na comunidade portuguesa e macaense. E nessa altura eu lembro-me de ter falado ao Stanley e ter dito ao Stanley: isto, você não devia apoiar tanto o governador nestas coisas, que devia ter em conta que os governadores passam e a comunidade macaense mantém-se em Macau, é a razão de ser disto e tal. E ele disse-me: pois eu percebo isso tudo muito bem, mas há uma coisa que nesta minha atividade do jogo, há uma coisa que para mim não sofre contestação, é que a minha política tem de ser a do governador que lá está. Chega o novo governador, Pinto Machado. Com ele, Carlos Monjardino, secretário adjunto da Economia, Finanças e Turismo. Stanley Ho conhecia Monjardino de uma aquisição em Portugal com muitos anos. Foi pelos anos 60. Eu andava à procura de um terreno, aparentemente perto de uma casa que eu tenho, que os meus pais tinham na Marinha. E vi um familiar dele, que era a irmã da Tininha, e da minha sogra. A minha sogra acabou por me telefonar e dizer: vêm os senhores que querem comprar um terreno na Marinha, não lhe queres mostrar? E fui-lhe mostrar, a ele e ao Henry Fock, terrenos. E andámos por lá um bom bocado de uma tarde, e ele acabou por se fixar lá no terreno e acabou por comprar um terreno lá na Marinha. Em 1986, Carlos Monjardino conduz uma nova revisão do jogo. Dessa revisão nasce a Fundação Oriente. Quando acabamos a negociação do contrato de jogo, ele um dia virou-se para mim e disse: bom, acabamos isto, está finalizado o acordo, você não quer nada, não tem nada para me propor e tal. Disse: não, não tem nada para me propor, já propus o que tinha a propor, está aí no contrato, as cláusulas aí. A gente, porque não o fundo, como eu já uma vez tinha proposto ao Almirante Almeida Costa. Né? Disse: deixa-me pensar. Pensei, depois no dia seguinte disse: olha, um fundo não, mas uma fundação, tinha falado para Lisboa, uma fundação cultural, que é o que faz mais sentido, e que aproxime, portanto, a Portugal da Ásia e a Europa da Ásia, e a Ásia da Europa também. Isso e foi. A Fundação Oriente veio a revelar-se uma questão complexa nas negociações entre Portugal e a China sobre o futuro de Macau. Nesta revisão do jogo, anterior à declaração conjunta sino-portuguesa, Stanley Ho fica com a possibilidade de manter o monopólio do jogo até 2001. Os
anos 80, trazem mudanças que definem o futuro da China. A 13 de abril de 1987, Macau fica com data marcada, 1999. Lisboa e Pequim assinam o documento histórico para a transferência de poderes. Stanley Oh nunca se tinha interessado pela política, mas percebe rapidamente a importância do momento. Assume-se como patriota, defende a visão do líder da China, Deng Xiaoping, pai do princípio Um País, Dois Sistemas, e vem a integrar a comissão de redação da Lei Básica de Macau. Ele é ou não é patriota, ou não é amigo da China, ou não é amigo de Macau. É isso que interessa, não interessa ser ou não do partido, interessa que apoie o governo da China, interessa que apoie a situação em Macau. A visão da China também é pragmática. A China faz, acho isso muito bem. Quer dizer, também lhe deu força política, disse que este também é um dos interlocutores. E o Stanley foi útil para Macau na redação da Lei Básica. Do ponto de vista de negócio, era talvez a pessoa mais bem preparada que lá estava. No ano em que é assinada a Declaração Conjunta, chega a Macau o primeiro governador do período de transição. São colocados em marcha projetos antigos de grandes infraestruturas, como o aeroporto. Praticamente o Dr. Stanley Oh, logo na primeira hora, se garantiu que se dispunha a participar em 25% da sociedade que se construísse para, digamos, o aeroporto até Fumais. E até na construção de uma empresa, aérea, é construída em Macau, na Air Macau, como veio acontecer. Stanley Oh participa praticamente em todas as grandes infraestruturas de Macau, mostrando-se sempre disponível. Até com a TDM. Enquanto a preocupação que havia era a manutenção no futuro da TDM a emitir também em português, embora obviamente o peso relativo do canal também se predispôs desde logo, mas também o fez na central de encenação, quis fazê-lo simultaneamente do Porto de Cabo. Foi, digamos, uma cidade que o grupo dispunha nas ilhas, a TDI, teve coisas e que tinham interesse em termos de aumento turístico para diversificar e para, por essa via, se quiser, constituir uma maior autonomia para o território. Entre outras coisas, fez logo um campo de golfo, digamos, para concorrer os aqui dentro de trás. Parecia mais útil em termos de futuros e em termos de articulação que se pudesse mobilizar os recursos que ele dispunha para o plano, digamos, de desenvolvimento de Macau. É uma outra forma de buscar recursos àquilo que é o contrato do jogo. Os projetos eram muitos. Em fase de transição, Macau prepara-se para o futuro. I think he started a lot of things here with help from different areas. Só os ignorantes que apareceram aí aqui há meia dúzia de anos é que dizem que ele nunca fez nada e que só guardava o dinheiro e que só ganhava dinheiro para ele e que nunca fez nada a Macau. Isso é falsíssimo. Tem a marca dele em quase tudo. Não há nada que não tenha a marca dele. Entre 1962 e 1999, Stanley Oh tinha investido muitos milhares de milhões de patacas em infraestruturas urbanas e grandes projetos. Para além do aeroporto, o terminal marítimo de Porto Exterior, com heliporto para o transporte aéreo entre Macau e Hong Kong, o porto de contentores, a ponte da amizade e o centro cultural. Num investimento que não envolveu o governo, deixou uma das grandes marcas no atual perfil da cidade, os lagos Namvan. Foi, na altura, o maior empreendimento de Macau e um dos maiores da Ásia. Hoje as pessoas não se lembram. A Baía da Praia Grande, como aparece nas aguarelas do Shinery, é muito bonito, mas aquilo tudo cheirava mal, porque os esgotos, a cidade foi crescendo e de meia dúzia de prédios à beira d'água passou a haver muito esgoto a ir para a Baía. A Namvan não fez só prédios, a Namvan fez sobretudo infraestruturas e infraestruturas boas, com estações de tratamento de águas, com estações elevatórias a levar a porcaria para fora, o tratamento das lamas, etc., antes de serem lançadas no mar. A Torre de Macau, nos lagos Namvan, torna-se outro símbolo do poder de Stanley Oh. Os investimentos vão da banca à televisão, do imobiliário à navegação.
De um hidrofoil comprado ao Japão nos anos 60, passa a deter a maior frota de jet foils do mundo e hoje os turbojets. Para assegurar as dragagens, o magnata compra uma frota de dragas. Além dos casinos, Stanley O introduz a pelota basca, entretanto extinta. Adquire as corridas de cavalos, corridas de galgos e lotarias. No início dos anos 90, a contribuição para o governo de Macau era já de 30%. Na calha, estava outra revisão do contrato de jogo, mas a questão da Fundação Oriente, que vinha do contrato anterior, era debatida no grupo de ligação conjunto. Quando eu cheguei em 1991 a Macau como governador, vigorava um contrato de jogo cuja duração era até ao final do ano 2001, portanto, já depois do processo de transição. Qualquer alteração do contrato de jogo tinha que ser discutida com a parte chinesa e ser depois acordada no grupo de ligação conjunto, porque era obrigatório, face à declaração conjunta, que tudo que ultrapassasse em termos de contratos. De 1999 tinha que ter esse acordo das duas partes. A parte chinesa reclamava a sede da Fundação Oriente em Macau, mas acabou por aceitar Lisboa. Por outro lado, a cláusula 21 do contrato celebrado com a STDM previa uma contribuição regular a favor da Fundação, o que acabou por interferir com os objetivos do governo em obter uma percentagem maior para as receitas do território. Como a STDM já despendia do contrato de jogo 1,6 para uma fundação e como informalmente continuava a pagar 1,6 para a Fundação Oriente, a verdade é que esses 3,2 acabaram por sair dos 35% como meta que tínhamos acordado e o governo de Macau passou a receber em vez de 30, 31,8. Com a última revisão do contrato de jogo sob administração portuguesa, em 1996, Stanley O vê selada a garantia do monopólio do jogo para além de 1999. Momento que assinala num discurso em português. Esta cerimónia constituiu mais um ato significativo na vida da STDM, que há mais de 35 anos se comprometeu formalmente a contribuir para o desenvolvimento e progresso deste território. Contributo reconhecido pelos vários governos de Macau. Em 1998, é inaugurada na zona dos lagos Namvan, a Avenida Dr. Stanley O. Da Universidade de Macau, recebe o título Doutor Honoris Causa. Entre várias condecorações recebidas do governo português, a mais alta insígnia atribuída a civis, a Gran Cruz da Ordem do Infante Dom Henrique. A ligação de Stanley O a Portugal e à administração portuguesa faz-se notar de várias formas. O hotel, o grande hotel, o símbolo da presença da STDM no jogo em Macau durante muitos anos é o Hotel Lisboa, ainda hoje é o Lisboa. E no novo, voltou a ser Lisboa. Se for ver os nomes das salas, de imensas coisas, os jet foils, o nome de Portugal, os símbolos de Portugal estão sempre presentes, isso quer dizer muito. Para além dos casinos, nos negócios e investimentos em Portugal, nem tudo correu bem, mas não por falta de vontade de Stanley O. O Dr. Stanley O está muito jogado ao jogo, o jogo em algumas mentes, e percebe-se também porquê. Põe-nos um pouco de sobreaviso e, portanto, muitas vezes as pessoas foram relutantes em dar um espaço que o Dr. Stanley O podia ter e teria tido utilidade que tivesse mais alargado em Portugal. Eu era ministro do Equipamento Social quando, por exemplo, se assumiu a responsabilidade da renovação da frota portuguesa e os problemas, digamos, do transporte marítimo, e ele foi o primeiro a querer ficar praticamente com uma posição numa das companhias novas que se criou, digamos, uma companhia marítima. Quis estudar também a possibilidade de participar no Porto de Sines. Não se pode dizer, quer dizer, que os investimentos estão em Portugal sejam uns investimentos muito rentáveis.
Não sei se não sou, há pessoas que se vão zangar comigo, se calhar, por eu estar a dizer isto mesmo, mas é verdade. Não tem comparação nenhuma à rentabilidade dos negócios em Portugal com a rentabilidade do jogo aqui, quer dizer, mesmo do jogo lá com o jogo aqui. Ah, nem poderia ter, quer dizer, se fosse em Portugal, fosse tão sido igual. Investiu noutros países, Espanha, Canadá, Austrália, Filipinas, e foi insistindo no continente asiático. Ao nível dele, é uma multinacional, não é? Com investimentos em muitas partes do mundo. Só para dizer, por exemplo, que tinha uma empresa de corridas de cavalos em Teherão, no tempo do Chá da Pérsia, onde perdeu depois, com a vinda dos ayatolas, perdeu aquilo. Ele andava, como investidor que é e como pessoa abonada, procurava oportunidades de negócio. Porque não o Japão, porque não Taiwan, porque não o Tibete. Tentou na Coreia, tentou na Mongólia, etc. E coisas que dão e coisas que não dão. São nem todas. Também tentou no Paquistão. Ele foi para o Paquistão abrir uma escola de casino, de formação, um centro de formação. Penso que era uma das condições que exigiam para abrir lá. Aquilo acabou mal. Se o jogo é a caixa forte da fortuna do magnata, ironicamente, Stanley O nunca apostou. O Dr. Stanley O nunca jogou. Disse-me sempre que o jogo era muito importante. Lançado no comércio do ópio e da seda. Ao Fogg tem 12 filhos. O quarto é Ho Sai Kwong. Seguindo a tradição de uma família numerosa, Ho Sai Kwong tem 13 descendentes. Stanley é o nono. Ho Sai Kwong é um homem de negócios com fortuna. Tudo corre dentro da abundância habitual para os O até finais dos anos 30. A guerra sino-japonesa, a Grande Depressão e a especulação na bolsa levam toda a fortuna do pai de Stanley. Atormentado com o sucedido, foge para o Vietnã. Deixa em Hong Kong a mulher e os filhos. No despertar da adolescência, de um dia para o outro, Stanley conhece uma outra face da vida. Perante a mãe inconsolável, faz uma promessa: dedicar-se aos estudos e fazer fortuna trazendo de volta à família o conforto a que estavam habituados. Todos os luxos com que tinha crescido fazem agora parte do passado. Presente, tem os conselhos do tio avô. His secret in being able to make so much money, as he has taught not only me, but all his families, the secret is to save money as much as possible. Sem dinheiro para gastar, deixa de lado as distrações próprias da idade. Dedica-se aos estudos e consegue uma bolsa que o leva à Universidade de Hong Kong. Absorve todo o conhecimento que pode. Sabe que os negócios estão no mapa, mas precisa de instrumentos. Começa a aprender português e japonês. A guerra volta a intrometer-se nos planos. A ocupação japonesa de Hong Kong, em dezembro de 1941, Macau é a salvação. I ran away from Hong Kong. I threw away my uniforms. We were fighting. I was fighting for the Hong Kong government, and we lost the war in 7 days and surrendered. So if I don't run away to Macau, I could be caught any time and put in prison. É o princípio da escalada em direção à fortuna. No bolso, Stanley O tem 10 dólares de Hong Kong. Na mente, a promessa feita à mãe e a vontade de vencer. A guerra acaba por se revelar a primeira grande oportunidade. Foge dos japoneses em Hong Kong e é com os japoneses que vem negociar em Macau. Macau was neutral during the war, like Portugal and Spain. So, we are neutral. What's wrong with trading with the Japanese? The Japanese supply us with all the food and supplies. Otherwise, we wouldn't even survive during the war years. They were treating Macau extremely well. No tempo da guerra, Macau tem pouco mais de 12 quilómetros quadrados. Acolhe milhares de refugiados e quase meio milhão de habitantes.
Stanley Ho trabalha no comércio de bens essenciais e produtos de luxo numa companhia de interesses portuguesas, chinesas e japonesas. I was a secretary for this company, Macau Cooperative Company Limited, MCC, and that was the biggest company during the war. It's one third Portuguese interest, one third Chinese interest, and the remaining one third Japanese military interest. So, for a barter system with mainland China. A vantagem de Stanley no conhecimento de várias línguas e a astúcia para o negócio são premiadas pela companhia que rapidamente o convida a fazer sociedade. É da companhia que, em 1943, dois anos depois de ter chegado a Macau, recebe uma recompensa de 1 milhão de patacas. Torna-se milionário, mas antes quase perde a vida num encontro com piratas. We were carrying many cotton yarns and very expensive items on board, and we were met by pirates in the middle of the journey, and they machine-gunned the whole boat and also took all the money and all our cargo. Dois dos tripulantes morreram durante o assalto. Stanley Ho apanhou um susto, mas seguiu na vida sem medo. Começa a trabalhar por conta própria, no transporte marítimo de carga, e investe em Hong Kong na compra e venda de terrenos. Os primeiros anos em Macau dão-lhe a oportunidade de se aproximar dos portugueses mais influentes. Carlos de Melo Leitão, notário português, figura de destaque com ligações ao governo de Lisboa, tinha constituído família em Macau. A filha do notário era considerada uma das mais bonitas macaenses da cidade. A aliança não podia ser mais promissora. Em finais da década de 40, Stanley casa-se com Clementina de Melo Leitão. She was the most polite person you ever meet and the most nicest lady you ever meet. She had a very kind heart. Stanley e Clementina têm 4 filhos. 3 raparigas e um rapaz, Robert. Robert casa com a modelo inglesa Melanie Susan, conhecida por Suki Potier. Do casamento, nascem Faye e Sarah. Em 1981, a tragédia atinge a família. Before that, I was living with my family, my mom and dad, in Shekou in Hong Kong. Unfortunately, my father had an accident in New York, and so my mother said, why don't we go to Portugal to take a break? And unfortunately, when we went there, they had a second accident, and that's when they died together. O trágico acidente de automóvel deixou Stanley Ho abatido e preocupado com o futuro. Estava muito triste porque não tinha nenhum filho grande, só tinha aquele filho grande e que estava com um bocado desanimado porque os filhos que tinha eram todos muito pequeninos e que não sabia o que é que ia ser o futuro, etc. E ele também, naquela altura, não sabia que iria viver até aos 90 anos, não é? Já lá vão 30, seguramente, e, portanto, ele não sabia e estava muito desmoralizado com a perda desse filho. Com a morte do filho e da nora. When I was little, I remember that I used to play a lot on these stairs, and the upper level was where my grandmother would sleep and my grandfather. My grandfather's room in the back and my grandmother's room over there. So every time, of course, very little I was. So my sister and I would stand here and wait for my grandmother to come down. Same with my grandfather. My grandfather's a bit faster, you know, he walks faster. So we would see 2 legs coming down, we'd be sitting and standing here going, okay, he's coming. So we get nervous, I think. But my grandmother would come down with her nurse. She walks a bit slower, but it's one of the memories that I'll never forget. These stairs, I mean, I remember that it so well. Memórias que desvendam também um pouco da vivência de Macau, refletindo o cruzamento das tradições orientais e ocidentais numa família de ascendência europeia e asiática. Gatherings like in this room every year, Christmas time we have a Christmas tree, Chinese New Year we have a Chinese, you know, those tofa.
And I remember on the Christmas tree, there would be presents around it. So my sister and I used to sneak on it all the time, like, who's giving us presents or who's this from? And so we'll be waiting until Christmas Day, then we'll come out and like open all the presents or thing. It has some good, you know, memories, childhood memories, even though, you know, it's my parents are not here. But I do feel like, you know, my grandfather and my grandmother gave me a very nice home, a very nice childhood to remember sort of thing. Yeah. The ground level, and this is where the parties are held. We have our Chinese New Year parties. My grandfather's always here since I was 6 years old. Every year he'll be here on the first day, and it'll be food gatherings. There'll be about 30 of us, or workers or family, friends, everybody will come down here for a gathering. And he'll always have his speech that he did the night before in the Lisboa, and it will be played on TV. So depending on what year that is, like year of the rabbit or year of the tiger, so he has a story about each one of them. And it's very funny, the stuff that he says on it. Fraqueza ser tigre entre corderos. And lastly, my personal experience. Never, never fight a government official. I remember that very well. Every Sunday there's a laughter on the table. And I don't remember if I liked it, but I think it's the look of it just always kept in my memory. Educada no princípio do respeito pelos mais velhos, guarda dos tempos de infância, a imagem de grandeza refletida pelo avô. To me, he was like a giant and a very powerful person, because he was so tall. And every time I'll see her, either I'll be hitting behind someone, or me and Sarah will be very timid to see him, sort of thing. But every time we see him, we'll have to say, hi, grandfather, give him a kiss. It's respect, sort of thing. Because you have to look up to your elders, and we were taught that way, very much. Para além do respeito exigido, quer ver as netas felizes e adapta o jardim da casa ao gosto das crianças. There used to be swings, slides. I believe my grandfather put them in there because there wasn't much for us to do in the house. So we used to hang out there all the time. So Sarah and I would go there, and I remember the slide was so high, and being like little, it was like a venture or something. We used to go down there like really high speed, just go ding like this, but it was fun. It was fun. As netas crescem e Stanley O faz saber que os erros servem para aprender. The rules started when I was about teenage years. But what I realized is he doesn't actually come to you and say, don't do this, don't do that, don't do this. He always let you make the mistake, learn from it, then he tells you that was bad, don't do it. And he's mean. Your grandmother and grandfather were here. It's a while ago now. Preocupado em dar-lhes as melhores oportunidades na educação, decide que é a altura de estudarem fora de Macau. I went to England when I was 14 years old, and my grandfather at the time said, okay, I think you and Sarah should go to boarding school now, because I was 14, she was 11, so I was a bit late already. Ao completar 18 anos de idade, o avô oferece-lhe uma festa num dos mais exclusivos clubes de Londres, o In and Out Club. Entre mais de 100 convidados, Faye é conduzida num dos palcos. The band will start, so of course they need an opening dance or thing. So they want me to dance with my grandfather. And I remember so, because I don't know how to dance, because just follow my lead. So he basically led me
throughout the whole dance. And I don't know if I stepped on his feet, but probably did. But it was fun, it was fun. And for the first time I experienced that he is a very good dancer, I must say. Tem feito na vida aquilo que gosta de fazer. Ele gosta dos negócios, mas também gosta da parte lúdica da vida e tem um grande interesse pela vida e tem sabido viver a sua vida e gosta que a vida e ele próprio se cruzem de uma forma que lhe dê agrado estar na sociedade. Socialmente, ele era uma pessoa que aparecia em tudo que era função social. Eu ia a algumas, ele ia a todas. E foi um hábito que ele manteve sempre ao longo da vida. Eu cheguei a dizer-lhe como é que ele conseguia fazer isso e estar sempre pontualmente, que era uma pessoa muito pontual, ir a tudo o que era inaugurações, aberturas, encerramentos, jantares, almoços. Ele sempre ia. E eu disse-lhe que sempre tinha tido um princípio que era de dar face às pessoas, que dar face. Stanley Oh reparte-se por mil e uma atividades e por várias famílias. Seguindo o costume dos chineses abastados, para além do casamento, liga-se a mais três mulheres. No entanto, por Clementina Leitão, diz-se ter nutrido um carinho especial, reconhecendo o apoio inicial. Ao perder Clementina, em 2004, deixa claro o seu pesar. I think she was very important because she, I believe she was with my grandfather at the very early stages when the casino Lisboa was being built. So she played a big role in this life. And I remember when she passed, my grandfather was sad. So, I think he missed her too. Lembranças de mais de cinco décadas de convivência gradualmente partilhada com as restantes famílias. A cada família, uma casa. Em finais dos anos 50, Stanley Oh conhece a segunda mulher, Lucina Lam, filha de um militar chinês. Com Lucina, tem cinco filhos. Entre estes, Pansy, nascida em 1962, e Lawrence, nascido em 1978. Ambos apontados como os principais sucessores. I met them when I was very young. I believe I met them when I was about 18 years old. And my grandfather introduced me to my second grandmother and Lawrence and Pansy and everybody else. I remember when I was quite young, I believe I was still actually not 18, even younger than that, because I was still at school in England. We got invited to my grandmother's house in Toronto, and there was a couple of funny bits. I remember I went to the movie theater with Lawrence and his, at the time, was girlfriend, now is his wife, and quite a bit like dinners, we'll sit down and eat. And I remember Pansy came over to London one time and took me out to see a ballet. I think it was a Bolshoi ballet. Oh, it was a long time ago. It was after school for me, so we went out and see a ballet. But we have a close relationship, yeah. Pansy e Lawrence contam-se entre os 16 tios de Fei. Na década de 70, Stanley Oh começa a relacionar-se com Ina Chan, enfermeira pessoal da primeira mulher, que tinha, entretanto, sofrido um grave acidente de viação. Com Ina Chan, tem três filhos. Já nos anos 80, conhece num baile a quarta mulher, Angela Leong. Professora de dança, é agora deputada e acionista da SJM. Desta união, tem cinco filhos. Numa família com tais dimensões, seria de esperar que muitos pudessem seguir os passos do pai ou avô nos negócios. Mas não é assim. When I was in Switzerland studying for the business degree, I remember quite a few people said to me, why don't you go and help your grandfather in his hotels, and why do you do this, and why do you do that? And
And all along, in the back of my mind, I'm like, maybe I should. But then there's the other part saying, but do you really want to do that? Em 2009, Stanley Ho sofre uma queda. É submetido a várias cirurgias. Apesar de recuperado, as sequelas deixam-no fragilizado. As visitas a Macau tornam-se menos frequentes. Da família, foi esperando a prática dos ensinamentos de uma vida. From what I learned is, when you get to an age where you can take care of yourself, he expects you to do that. And he expects you to basically stand on your own two feet with no help. Because you gotta understand, I mean, from his view is that he thinks you can't look after everybody and you have to basically get all your kids or grandkids to actually do things on their own and stand on their own two feet and make something of themselves. Faye reconhece que Pansy e Lawrence estão em vantagem para seguirem os passos do avô. They are actually the ones taking over my grandfather's place and I know they are the good candidates for that. So. Pansy sendo uma pessoa em muitos aspectos, pelo que eu conheço dela, muito parecida com o pai. E dedicando-se ao trabalho, não é que, por exemplo, o Lawrence também não se dedica ao trabalho. Mas a Pansy, porventura, tem uma disponibilidade, se calhar, que os irmãos não têm. O Dr. Stanley Ho, ao longo da sua longa vida e fruto da sua capacidade, construiu um império em muitas áreas, não só no jogo, mas em todo o resto, que é também conhecido. Nós, europeus, costumamos dizer que há uma primeira geração que prepara condições, há uma segunda geração que constrói os impérios e depois há uma terceira geração que acaba por os dilapidar. Eu não creio que isso vá acontecer no caso do Dr. Stanley Ho. Porém, contra tudo o que seria de esperar, Stanley Ho, debilitado pela idade e condição física, vê-se atingido pela guerra da sucessão.